Apagão de novo aqui nas tendas do HGP, ó. Começou agora. Certo? Ei, Gaúcho. Mostra o procedimento lá. Não tem procedimento, mano. Sim, vai te ajudar. Deixa eu ajudar a clarear aqui. O cara vai virar rotina isso aí. Como tá feito o pente? É bom. Tá rádio todo fundo aí esquentado. Tá vira fundo só, não tinha nada. É. Já tá quase fechado. Você não vai fechar porque não tem. Tem que fazer um enxerto. Dói aqui? Dói, tá quebrado. Dói não, sinto mexer. O que foi? Acidente de quem? Moto? Não tinha cortado pra ficar assim. Formulário chamado do estado tentando operar em um lugar fora de volta.